R$29,99, gente, na preço de pizza. R$29,99. Fala a verdade. Mas aqui você compra um monte de sandália. Você compra sandália, gente. E por R$29,99 você acha essa coisa maravilhosa. Olha o salto, vários bacana. Modelos. Até alto, olha, tudo mesmo preço aqui, altíssimas, olha. Por sinal. Rápia. Dá uma olhada, o com saltão, madeira. Olha, se você gosta, R$29,99, Leinha. R$29,99. Tá vendo essas aqui, baixinhas. Olha? Essa em couro, sola, R$28,99. Brincadeira, olha. Brincadeira. Acima de R$100. Quatro vezes no cheque, sem juros. Cinco endereços. 3333-4000 ou... www.redegalinhamorta.com.br. Vem correndo.